A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Soldado inimigo a caminho. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. A nossa ZA. Vamos pra zona segura. Pessoal, vamos trabalhar!
aproximando. Levante inimigo acima! Levante inimigo acima! Inimigo chegando na AO. Caixa de armamento aliada chegando. Tá se aproximando. Vão para a zona segura. Thank you.
volta pra linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Dá um jeito neles ou capture o objetivo. Você não tá com uma cara nada boa. Você tá voltando pra base. Ainda não acabou. O seu time ainda pode comprar a sua liberdade. Não levou essa, mas a gente vai voltar para terminar o trabalho. Preparem-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco!
treinamento. Agora é a hora da verdade. Se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Acho legal esse. É a nossa ZA. Para atacar todos os alvos. Avante inimigo acima! Está chegando! Hostil chegando na área. Olho no céu.
Hostil chegando na área. Olho no céu. De armamento aliada a caminho. Hostil chegando na área. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Vante inimigo acima. Se movendo. Soldado inimigo a caminho. Menos a caminho. Carga rara a bordo.
Suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Soldado inimigo a caminho. Próximo objetivo localizado. Avante inimigo acima! Tá chegando! Nova zona segura localizada! Indo por aqui! Se movendo. Vante inimigo acima. Indo por esse caminho. Opa, ignorem isso.
Achei um vendedor aqui, se precisarem de suprimentos. Contrato fracassado. Vamos abrir o olho. Engar chegando. Zona segura real. Luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, já era. Dá um jeito neles ou capture o objetivo. Você mandou ver. Preparar para a remobilização. Indo em frente. Tá chegando. Zona segura realocada. Vou buscar por aqui perto. Caixa de armamento aliada a caminho. Vante inimigo acima. Permaneceram. Boa luta. Hora de voltar pra base. Você tá no top 10. Ótimo trabalho.
procurem um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Tudo certo. Inimigo chegando na AO. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. Se aproximando rapidamente. Acabou a volta de avião. É melhor seguir para a zona segura. Se é marcada, acabou a volta de avião. Se é marcada, acabou a volta de avião. Pessoal, vamos trabalhar! Inimigo chegando na AO. Está se fechando!
Avante inimigo acima! Avante inimigo acima! Caixa de armamento indo até você. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Movendo!
sobreviver, você ganha a sua liberdade. Vence aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Você não tá com uma cara nada boa. Você tá voltando pra base. Ainda não acabou. O seu time ainda pode comprar a sua liberdade. Aprenda com a perda. Fracasso é o melhor professor.